Olá, meus colegas de YouTube. Beleza, galera? Galera, é verão, é lâmina no chão. Abriu o verão, agora é patrulhamento de ruas. Aí tem aí próximo aí, próximo assim, é em junho, né? O aniversário da cidade. Hoje é dia 14 de maio. Aí, assim, não é por causa de aniversário de cidade essa limpeza que a gente faz. A gente faz todo ano, né? É porque, assim, é a época que as chuvas param. Chuva parou aqui, agora é verão. Aí, agora fazer o patrulhamento. Aí o que que eu tô fazendo? Essa rua aqui nasce um mato. Essa beira dela aqui, até quase a metade da rua. Aí eu, a patroa, é o seguinte, a patroa, nesse caso aqui, ela tem muita força pra puxar. Pra empurrar ela não tem muita força não, não dá conta não. Fica pesado, né? Então o que que eu tô fazendo? Tô puxando ali, cortando a lateral da rua. O lado da rua, né? Aqui eu já fiz o patrulhamento, ó. O pessoal até agasalhou o quebra-mola aí que eu... quebra-mola que eu joguei uma terra, mas tá muito duro o chão ali pra trás. Pra cá o chão é um pouco melhor, menos duro, né? Não sei se ele coloquei não. Aí eu puxei, aí agora eu vou jogar a galera pra lá, né? Aí depois eu vou fazer o patrulhamento. Tá vendo que pra esse lado de cá, tá ali onde eu tô raspando pra cá, só tem uma casa. Uma casinha ali pra trás. Aqui a terra é frouxa, ó. O lugar que tá o mato. O tanto de terra que você tira pra raspar o mato. Terra demais. Soltando pipa. A infância é maravilhoso. Muito bom. Isso é ruim que vem quando a gente der uma lapada do da mãe da gente, do pai da gente. No meu caso era de vez em quando, mas faz parte. Eu gosto de gravar mais ou menos esse horário, galera, que é meio que perto da hora do almoço, porque fica uma luminosidade melhor para a câmera, né? O sol tá mais em cima, fica melhor. Agora mais cedo ou de tardezinha não é bom de jeito nenhum. Com esse horário, logo após o almoço, é bom. Com essa curva aqui pra eliminar essa terra dessa entrada de rua. As ruínas aqui tudo eu vou laminar, né? Thank you.
brincar, não vai dar tempo pra laminar essa rua, não. Se brincar, não dá tempo, não. Eu vou fazer um dois passos nela, né? A entrada da casa aqui, eu vou... vou tirar a saleira da... da porta da casa aqui, ó. Bem mais a lâmina do que eu costumo usar pra trabalhar nesse chão duro, né? Chão duro ali que eu vou te falar, nesse pedaço daqui pra lá, ó. Nossa senhora, parecendo pavimento antigo. Estão vendo aí, galera? Não é só baixar a lâmina e pá, tá pronto, não. É um processo, né? Pegar uma rua muito suja, dá trabalho, dá mão de obra pra você fazer. E com sujeira, pra você jogar no buraco, tampar buraco com sujeira, não presta. Esse material dessa entrada de rua aqui,
essa laminada aqui mais, um pouco mais aberta, mas para carregar mesmo o material. Aí a próxima já vem um cortando de lá para cá. Não tem problema sair nas duas pontas não, que como eu sempre falo, não é acabamento, né, ainda. Patrulhamento de ruas, galera, você se depara com gente de toda a natureza. Vou explicar. Uns quer que deixe a leira na frente, outros quer que não deixa. Uns quer que patrola a rua, outros não quer que patrola. Uns quer que bota material. É muita coisa, viu? E aí a gente não consegue atender todo mundo, não tem como. Eu me perdi aqui, desculpe. Hoje eu já me deparei com um senhor querendo fazendo um serviço para a prefeitura, né? Lógico. Patrolando uma rua. E o senhor pediu para eu parar. Eu parei aí. Rapaz, eu quero que você limpe o meu lote. Eu falei, não, senhor. O senhor tem que ir lá na prefeitura, conversar com o secretário. Ou se falar todo, pode ser com o prefeito também, se achar. Aí você pede, porque aí se ele mandar, a gente passa na hora. Mas por hora não dá pra fazer, porque não tem a ordem, né, de mexer com lote. Aí assim, eu não sei se a pessoa foi, né? Isso foi agora, igual ainda agora. Agora há pouco, tem muito tempo não. Viu, galera? Suruana véia bruta. Aqui eu vou botar a terceira pra passar mais devagar aqui. O pessoal dessas casas de cá sofre porque a rua é muito alta, né? A rua é muito alta e a água entra nas casas. Aqui é quase no mesmo lugar. Pra ficar melhor.
uma cidade que não foi, assim, não é uma cidade planejada, né, galera? É uma cidade, era um povoado, um povoadinho, e aí virou um distrito, né? Aí foi crescendo devagarinho e de repente emancipou. Então, antigamente era desordenado esse negócio de lote, né? Era bem desordenado, então as ruas, algumas são retas, outras não. Tá seco, viu, galera? Parou de chover mais ou menos uma semana. Talvez uma semana. E já secou demais. Só que esse material é um cascalho, é muito lavado. Ele não compacta, não. Não dá compactação, não. Muito lavado. Tá muito saturado. Tá de boa ali debaixo da sombra da árvore ali, ó. Parece que estão jogando baralho. Bom demais. Quando a gente pode comprar um dominó e um baralho lá pra casa pra brincar de vez em quando. Material bom, úmido, carro boa rua, carro top. Vontade de jogar a quinta, mandar mais rápido. Confesso que já trabalhei em quinta marcha nessa máquina. O horário totalmente estourado e tinha que levar a máquina embora e um pedacinho de serviço para terminar. E aí o lugar permitia. Macio desse jeito aqui, o pan, quinta. Ó, vou botar uma quinta, ó. Até a quinta, ó. Aí é só não pisar tudo, ó. Vai, você vai controlando. Pra não pular. Começou a pular, você tem que diminuir, ó. Agora que eu pegar uma rua boa, vou jogar uma quinta aí pra vocês verem o esquema. Os meninos não estão nem com fome, ó. Soltando a pipa. Nem vendo, como diria um ditado da minha cidade natal. Quando a pessoa lá quer dizer que não tá nem aí, eles falam, tô nem vendo. Joga a quinta. Quinta marcha, ó galera, ó. Ah, mas aqui eu tenho que tirar essa terra bem aqui. Tirar logo, porque quando chegar lá na ponta já vou embora. O almoço. Galerinha tá. Aqui é campeonato. E soltar a pipa. Nunca dei conta de fazer serviço, galera. Nunca dava conta. A pipa subiu um pouquinho. E eu corria, né? Corria puxando a pipa ali e tal. E
começava a ganhar uma alturazinha e eu parava de correr, aí não dava conta de fazer ela ficar voando. Não dava conta. Opa, a cerca lá, o pneu tá topando na estaca, ó. Cerca dentro do mato. E quebra um galho. Quando eu for fazer a rua, faço melhor, né? Quinta marcha. Ó. Andar ligeiro. Só espalhar a terra aqui novamente. Isso não é incentivando você a trabalhar nessa marcha não, galera. Isso é quando o operador já tá bem familiarizado com a máquina, entendeu? Não é aconselhável não. Aqui não tem peso para forçar a máquina nem nada nessa marcha. Por isso que eu tô fazendo essa arte aqui. Aí, ó, quinta de novo. Deixa eu só até aqui, que daqui para lá tá a largura. Pronto. Agora pra casa. É só almoço. Também tô cagado de fome. Galera, vou finalizando aqui o vídeo. Agradecendo a galera que assistiu os vídeos do canal. Ó, a lombada. Peço pra quem não é inscrito, se inscreva. Inscrevendo, ative o sininho de notificações, dê um like, compartilha o vídeo aí com os amigos que gostam. Olha o carinha soltando a pipa, eu passando embaixo da linha, eu passei. Agradeço a todos aí. Estamos. Quando vocês verem, eu já vou estar com 165 mil inscritos, ou até mais um pouquinho. 166 mil. Agradeço a todos aí, muito obrigado. Um ombro bem expressivo. Esse aqui todo já raspei hoje, ó. Uma raspadinha básica. Agora a poeira aqui. A poeira. Pegadinha no balão. Ai, ai, ai. Então, obrigado a todos. Fiquem com Deus, ó. Valeu.